Neste shopping de Goiânia, a desinfecção foi feita durante a madrugada. O produto usado é a base de quaternário de amônia, que é um poderoso desinfectante. Para reabrir, muita coisa teve que mudar. Os cuidados já começam na entrada. A temperatura dos funcionários é medida de forma rápida por um termômetro infravermelho. E vai ser assim também com os visitantes. Nós implementamos uma iniciativa com mais de 40 frentes para garantir essa segurança. Todas essas iniciativas é para que nessa retomada nós tenhamos segurança e possamos estar juntos novamente neste novo normal. A ideia é manter o distanciamento social e isso deve ser respeitado até nas escadas rolantes. Para isso foi feita aqui a marcação em cada degrau que a pessoa pode pisar para subir. E se a pessoa tiver tocado o corrimão, lugar em que outros possivelmente também vão colocar a mão, logo na saída aqui da escada rolante tem um dispenser com o álcool em gel e o ideal é que higienize as mãos antes de seguir o passeio. E lá dentro tem álcool em gel por todos os lados. Pias foram instaladas na praça de alimentação e tem menos da metade de mesas que tinham anteriormente. Agora estão assim, apenas duas pessoas podem sentar juntas. Outros ambientes de uso coletivo também estão diferentes. As poltronas individuais ganharam o lugar dos sofás. Nossa grande ordem agora será na execução de todas as medidas para que a gente tenha o mínimo de problema possível e, consequentemente, uma segurança nessa retomada da economia. É isso que nós esperamos entre os nossos associados, é isso que nós esperamos perante a população e os consumidores em geral. Há 5 meses atrás, quem é que pensava que poderia acontecer uma situação desta, né? O comércio ficar tanto tempo parado, né? E para se erguer e tentar, nós temos um desafio muito grande, que é justamente reerguer novamente e fazer com que as coisas voltem tudo ao normal. A região da 44 também passou por sanitização nas ruas. E nas lojas, a semana começa com limpeza, para finalmente receber o cliente. Dentro das galerias e shoppings, os dias fechados serviram apenas para os últimos ajustes. Há pelo menos 1 mês, eles estão preparados para abrir. Todas as medidas de segurança exigidas pela Vigilância Sanitária já foram tomadas. Mesmo assim, nos últimos 4 meses, a região chegou a funcionar por apenas 1 dia. Isso porque saiu o decreto do governo estadual determinando o fechamento por 14 dias. E, de novo, tudo parou. O período foi mais do que suficiente para Michele renovar o estoque e até lançar as novidades da moda. Tem que vir cliente. A gente está todo mundo preparado, semana passada fabricando, essa semana fabricando e estamos aqui só esperando agora. Teve lojista que aproveitou para mudar e reformar a loja. A gente gastou um pouco, sim. Mudamos um pouco a cara da loja, demos uma renovada na loja. Mudamos mais ainda os nossos produtos para trazer produtos com mais qualidade ainda, porque a gente está vendo que o consumidor cada dia mais ele está mais exigente, querendo mais um produto de qualidade, então a gente está apostando muito nisso. Na Avenida 24 de Outubro, em Campinas, foi dia de faxina, nas lojas e restaurantes. A expectativa era boa, até entre os clientes da região. Todo mundo precisa de trabalhar, né? Todo mundo precisa de dinheiro e todo mundo tem filho, né? E todo mundo tem seus objetivos para fazer, né? Eu gosto de comprar e vai ser bom. Não é só para mim, é para todo mundo, né? Para todo mundo, porque Deus me livre, tá doido, é?